Salve gamers! Suavidade com vocês? Quem fala com vocês sou eu, o gamer, Gui Schuder. Galera, agora eu vou jogar a versão retrô do Homem-Morcego, Batman, The Video Game. Bora começar? Mais um game retrô, galera, clássico, que eu trago pra vocês. Já comecei apanhando, normal. Ai, pensei que ia vir pra cima de mim. Opa, um coração. Aumentei, voltei a ficar com a barra de vitalidade cheia. De novo. Não tem nada pra cá não. E os caras lá embaixo voltaram. Respawnaram. Agacha! Agacha, bagaça! Toma! Mais um coração, mas estava cheio. Estava com a vitalidade cheia. Toma! Tem que ficar agachando direto, galera. Não só pra poder desviar desses tiros daquele cara. Quando aparecer de novo também, do robôzinho que vem embaixo. Só tem que acertar, acabei de falar nele, ele apareceu, que desgraça. Vem de novo, mais outro. Peguei o coração, mais um coração. E voltei a ficar com a vitalidade cheia. Tem que andar devagar porque os inimigos aparecem do nada. Ó, vem um atrás do outro. Olha o robôzinho ali atrás. Não tem como ir pra cima não. Não esquece. Bora avançar. Opa, avancei. Avancei, mas não passei de fase não. Só avancei de cenário. Acabei correndo desesperadamente. Ai, não via o bagulho no chão, a bomba. Acabei correndo desesperadamente. Agora que eu tô vendo a bomba lá piscando. Olha, ai não. Eu vi, galera, mas não sabia que saía do lugar. Antes eu tinha encostado na bomba, sem ela sair do lugar, e agora ela saiu. Aí, peguei mais um coração, que beleza. Falta pegar mais dois. Olha lá, bomba ali. Olha lá, veio atrás de mim. Que bagaça. Dessa vez consegui desviar dela. O robôzinho que explode. Toma. Tomei. Aí de novo ali, o robôzinho. Dá no pé. Isso. Dá pra lá, robôzão. Se o robô maior aqui já atrapalha mais ainda do que o que explode. Porque ele vem mais rápido. Vem, vem. Venham. Toma também. Ai, não dá pra ter feito isso não. Nem sei como é que eu fiz isso. Ah tá, tem como colocar pro lado, quando pular ali na beirada. Aí ele agarra e vai pro outro lado. Não é isso? É ela. Ah não, tem que pular. Tem que apertar o pulo. Maneiro. Não sabia disso não. Não, não vai não. Vai lá, vai, isso. Toma. Ai. Bicho mais chato. Toma. Ai, não bati. Ai, caramba, vou morrer. Vou morrer pra esse cara. Morri. Cochei nele. Acho que eu vou morrer todas as vidas aqui, galera. Ah, de novo esse robô bomba. Esqueci dele. Coração. Ai!
Dele, olha nele. Aí, o outro robô tinha para respawnado. Acabei dando um olé no carinha. Bom que eu não encostei nele. Opa, enchi a barra de vitalidade. Outro robô. Vai pra lá, desgraça. Isso. Explodiu. Eu tô com a barra de vitalidade cheia. Não precisa nem ter pego esse coração. Não! Ai! Isso! Cai não! Oh, que beleza! Ai, galera! Que bom que consegui pular de um lado pro outro. Na beira. Oh, o robô aqui sumiu! Vou reclamar nada. Venham! Cara safado, errei, normal, acertei, agora de novo esse cara, abate nele, bate nele, desgraçado, só vou morrer de novo por ele, ah, maldito, ah, ignora ele, não tem como ignorá-lo, ah, matei. Também perdi a metade da vitalidade. Desgraçado. Agacha. Não agachei. Ah, galera, vou morrer de novo. Agacha. Morri. É, galera, vou morrer todas as vidas aqui. Fazer o que, né? Ai, de novo o robô explosivo. Mais uma vez esqueci dele. Normal também. Ah, outra vez. Que bagaça. Não tem nada pra poder jogar nos inimigos, só tem como socar. Se tivesse como jogar o boomerang dele, aí seria bem mais fácil. Agora meu pesadelo. Olha, bate nele. Isso. Vem outro, vem. Eu vou pulando batendo. Cadê o outro? Não veio, veio. Bate nele, desgraça. Bate. Eu tô batendo nele, mas não bate, caramba. Toma. Ai. Ah, vem mais não. Consegui passar. Pelo menos desses dois. Ah, tem como descer? Tem que descer. Não dá pra ver nada lá embaixo. Agora tem como ver. Ah, vai fazer o quê? Que isso? Toma. Caramba, o cara deu um salto na minha direção. Me deu um porradão. Ah, é avancei de estágio. Pelo menos de tela. Ai, chefe. Ah, agora é a vez de morrer, galera. Ai! Não sei o que vai fazer, não. Vem cá, desgraçado. Desce aqui. Não sabia que ele ia fazer isso. Ai! Tô na última vida, galera. No último quadradinho lá. No último suspiro. Vou morrer. Ai, morri, galera. Ah, galera. Vamos dar continue, não. Vou encerrar, galera, essa gameplay, mas pelo menos consegui mostrar pra vocês mais um Game Retro. E voltarei, galera, em breve com mais games no canal. Tamo junto, galera, e partiu!